Boa noite, meus amigos. Estamos aqui de volta. Como sempre, começamos invocando a Santíssima Virgem Maria e o Santo Padre Pio de Pietrelcina para que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa nesse programa. Hoje nós temos aqui a presença do deputado estadual Flávio Bolsonaro, que com uma gentileza excepcional veio fazer pessoalmente a entrega oficial da medalha Tiradentes, que me foi atribuída num gesto de generosidade incomum pela Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. É claro que foi aprovado com alguns protestos, mas mesmo os protestos foram muito gentis. O deputado Marcelo Freixo, por exemplo, disse que era totalmente contra, mas mesmo assim aprovava. E houve o outro deputado, Luiz Paulo, que disse assim: aprovo com total discordância. Eu não sei exatamente o que é isso, mas agradeço de qualquer modo a gentileza. Então, aqui passo a palavra ao deputado para que nos fale alguma coisa sobre a medalha e em seguida faça a entrega oficial. Bom, lá, meu lugar é uma satisfação muito grande estar aqui para fazer essa singela, mas muito, muito justa, merecida homenagem. Houve alguns posicionamentos contrários também à aprovação da sua medalha, mas, como eu costumo dizer, às vezes vindo de quem vem, a crítica é um grande elogio para a gente. E acho que acredito que eu estou aqui, Olavo, representando milhares de brasileiros e pessoas também que não são brasileiras e não moram no nosso país, não moram no Brasil, mas que reconhecem na sua figura, na sua pessoa, uma grande referência intelectual, algo que é muito carente, principalmente para nós jovens. Eu saí recentemente da universidade, né, e sou uma testemunha ocular da lavagem cerebral que a juventude brasileira sofre nos bancos universitários. Em segundo lugar, você morar nos Estados Unidos ajuda, por mais que pareça que não, porque se você morasse em Cuba, por exemplo, acho que eu não poderia estar fazendo a entrega dessa medalha para você. Até poderia ir, só não poderia sair. Se você estivesse em Cuba, provavelmente estaria lá incomunicável, é um dos perseguidos políticos nessa ditadura que a cúpula, né, da esquerda do nosso país tanto idolatra e tanto faz referência como se fosse uma democracia. Quando essa homenagem foi aprovada, vários, mas muitos foram os contatos de pessoas que gostariam de estar fisicamente no Rio de Janeiro, presenciando a entrega dessa medalha. Inclusive alguns, quando eu disse que a entrega seria aqui nos Estados Unidos, queriam vir também. Eu falei, olha, não tem necessidade, a gente vai fazer essa entrega com transmissão pela internet, porque é um instrumento importantíssimo, a gente não pode abrir mão, que não sofre censura e que nós que pensamos e nos identificamos com você, Olavo, temos a necessidade de ampliar cada vez mais esse espaço, todas as quartas-feiras, às 8 horas de Brasília, para que tenhamos uma opção, para que possamos conhecer, Olavo, um ponto de vista fundamentado, baseado, sem mentiras, com uma linguagem que todo mundo entende, que a gente não tem no Brasil. Falam tanto que vivemos uma democracia, mas a censura dos órgãos de imprensa, no tocante a vários assuntos e a várias pessoas, nos impede de ter acesso a uma informação qualificada, e que, sem dúvida alguma, seria fundamental para a nossa população formar o seu juízo de valor. Então, Olavo, é do coração que fiz questão de vir até aqui para enaltecer, em primeiro lugar, a sua pessoa. Em segundo lugar, os seus ideais, que são os meus ideais, que são os ideais de várias pessoas que nos assistem. Então, eu queria convidar a sua esposa para vir até aqui fazer a colocação da medalha Tiradentes no seu busto. Vamos lá. Vamos só assumir a posição e colocar a medalha lá, porque tem um lugar para os internautas. Ao contrário. Isso foi. Parabéns. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Você que está em casa e quiser aplaudir também, pode aplaudir, mesmo estando sozinho de frente para o computador, que você não é maluco. Faça o que der vontade. Então, agradeço de coração. Você sabe que eu morei 10 anos no Rio e ninguém faz isso impunemente. A gente acariocou um bocado. Né?
Meus filhos, inclusive, aprenderam a falar como carioca e riam muito da minha pronúncia paulista. O pai fala porta. Meu pai teve que só um pouco também para perder o sotaque dele do interior paulista, que é de registro, né, de Eldorado paulista. O meu pai morou nessa região há muito tempo. Vale do Ribeira. Então, é o Vale do Ribeira, exatamente. Então, olha, agradeço muitíssimo, né, à Assembleia Legislativa, e sobretudo agradeço àqueles que votaram em mim, aprovaram, apesar da discordância. Eu achei, na verdade, eu achei um gesto muito nobre deles, né? Passou, isso é uma coisa que está fora de moda no Brasil. Quer dizer, você aceitar tratar o seu adversário político como se fosse gente. Porque a norma é tratá-lo como se fosse coisa. Né? Por exemplo, agora nós temos essa Comissão da Verdade, que fica, né, chorando torrentes de lágrimas pelos terroristas mortos e não diz uma palavra de conforto, uma palavrinha de conforto às vítimas do terrorismo. Para eles, assim, não se fala disso, isso não é gente, isso é a gente joga na lata de lixo da história. Ou seja, desumanizar, deformar completamente a imagem do adversário se transformou em moda. E uma nova geração que já foi educada dentro disso acha isso inteiramente natural. Como acha natural haver a unanimidade esquerdista? Você vê, durante a famosa ditadura, né, que esforço fez o governo para eliminar a esquerda política? Nenhum, ao contrário. Né? Tem até o estudo do Ricardo Vélez Rodrigues mostrando como a intelectualidade esquerdista foi protegida pelo governo nas universidades durante o tempo da ditadura. Sem contar o fato de que a esquerda dominava toda a mídia, como eu mesmo provei numa série de artigos. Você não tinha um diretor de redação que não fosse esquerdista, era comunista militante. Isso durante a ditadura. Ou seja, muitos ficaram ricos disso, inclusive. Claro, claro. Subiram na vida. Houve um estudo feito pelo embaixador Meira Pena que mostrou que aquele foi o período de maior progresso da indústria do livro esquerdista no Brasil. Né? Então, isso quer dizer que os militares jamais tentaram conquistar a hegemonia ideológica e muito menos o controle total da situação. Eles combateram a guerrilha, isso é outra coisa. Mas a chamada esquerda pacífica teve amplo espaço para se manifestar, tá certo? E tanto que acabou criando aquele imenso movimento das diretas já, essa coisa toda. Se criou esse movimento foi porque havia condições. Se fosse em Cuba ou na China, meu filho, você não criava esse movimento de jeito nenhum. E houve um ânimo também dos militares de progressivamente liberar e trazê-los de volta, né? Agora, esta ideia da hegemonia e do controle total, para esta gente é inteiramente natural. Eles acham simplesmente natural que não exista direita, não exista oposição. Todos os lugares dessa gente tomam poder foi assim. Você acha que é coincidência? Não é isso? Porque tem uma época que era assim, a moda era jogar tudo nas costas do Stalin. Não, o malvado foi o Stalin. Digo, escuta, mas Mao Tse Tung fez muito pior. Pol Pot fez muito pior. É todo lugar que vocês tomam poder, é assim. Claro que nem sempre é pela violência. No Brasil não precisaram de violência. Por quê? Vocês destruíram toda a oposição na base de acusações de corrupção, das quais 3% foram provados. Os outros 97% não precisa provar porque o sujeito já está queimado mesmo. E hoje, ó, quando a gente se coloca contra essas ideias, somos rotulados de autoritários, fascistas, sim, autoritário sou eu. Quer dizer, vocês têm a polícia na mão, vocês têm o controle da mídia, vocês tudo, e eu que sou autoritário? Ah, vão à merda, porra. Né? Como é que a gente vai ter paciência com gente que é tão mentirosa assim, tão cínica? Não é isso? Então, olha, eu acredito que esta homenagem tem um sentido também, fazendo um protesto. A situação não pode continuar assim. Não é possível você ter uma corrente ideológica que domina um país inteiro e que não deixa espaço para um... Você vê, a presença do Flávio Bolsonaro ou do pai dele na Câmara Federal, considera um escândalo. Não, é um cara, não pode ter um contra nós, não pode ter nenhum. Tem que ser um imenso e gigantesco e uniforme. Amém. Sim, senhor. Sim, senhor. Todo mundo tem que ser boi de presépio. Como é que é isso? E ainda dizem que são pela liberdade. Eles são pela liberdade deles. Ora, vocês aqui, até Hitler e Stalin eram a favor da liberdade deles. Quem é que não é? Não é isso? Então, o difícil é você respeitar a liberdade dos outros. Mas eles não têm essa ideia, nem a liberdade, nem a honra, nem a simples humanidade. Né? Você vê, quando você vê algum sujeito de esquerda, uma dona Dilma qualquer, o seu Lula, né, o Zé Dirceu, né, dizer assim, olha, vocês que foram vítimas de nós, Orlando Lovecchio, Mário Cozzel, as famílias que nos perdoem,
foi assim, na época era uma época de conflito, de violência, e fizemos vítimas inocentes, vocês não perdoem. Quando que eles falaram isso? Nunca, nunca. Isso não lhes ocorre. Por quê? São psicopatas, no sentido mais técnico e científico do termo. Repito, este pessoal da guerrilha e os líderes que nos conduzem são psicopatas. Leiam o livro do psiquiatra polonês Andrew Lobachevsky, que se chama Political Ponerology. Poneros, em grego, é o mal. Então, é o estudo psiquiátrico do mal. Você vê lá a descrição da personalidade psicopática, é a dona Dilma, é o seu Zé Dirceu, são todos esses, é o seu Franklin Martins, são pessoas que não têm os sentimentos humanos normais. O sentimento humano normal é transformado pelo espírito de autoproteção mafiosa. Só nós somos humanos. E são esses, Olavo, que estão no poder hoje e que querem reescrever a história com essas comissões da verdade. Porque tem a federal que está instalada, tem as estaduais... Claro, porque é tudo baseado... Tem até a comissão da verdade municipal. Tudo baseado em mentira e ocultação. Eu já provei isso mil vezes, pô. Eu já mostrei como é que esse pessoal faz história, pô. Eles ocultam o documento. Por exemplo, ninguém pesquisa o seguinte: esses brasileiros todos que foram para Cuba exerceram cargos no governo mais repressivo e violento e torturador que tem na América Latina. Enquanto não investigarmos as atividades desse pessoal em Cuba, não saberemos o que se passou. Teve uma comprovação, Olavo, de que, né, eles queriam tudo no nosso país em 64, menos instalar uma democracia. Se você pega a própria lei da anistia, ela alcança desde 61 até o meados da década de 80. Por que desde 61? É, se eles próprios dizem que a guerrilha começou em 64. Guerrilha antes. Porque, então, existia uma guerrilha num período que existia uma democracia. E como é que você explica, então, que havia toda essa orquestração, todo esse treinamento na Universidade de Pequim, na Coreia do Sul, melhor, na Coreia do Norte, para quê? Se já existia uma democracia aqui. Obviamente, para implantar uma ditadura. Por que será que o governo chinês, o governo de Cuba, né, os maiores ditadores que tinham no mundo, estavam tão interessados na democracia brasileira, em defender a democracia no Brasil? O que, que o Brasil tem de tão especial? Porque os caras que gostam tanto de ditadura na sua própria terra quisessem uma democracia na nossa. É uma coisa tão hipócrita, tão imbecil, que nem merece ser discutido. Né? Mas aqui eu queria perguntar, então, para o deputado, como é que está essa luta no Brasil? Como é que vocês estão se sentindo? Porque vocês estão muito isolados. Não é isso? Olha lá, representa uma faixa enorme da população, mas partidariamente, dentro da estrutura, né, das estruturas de cima, vocês estão sozinhos. E é muito difícil, Olavo, a gente não abre mão de fazer a nossa parte. Mas é complicado porque, pelo voto, né, eu não estou aqui fazendo nenhuma incitação a uma tomada de poder, a golpe ou a implantação de uma ditadura, nada disso, mas é muito difícil no voto. O Brasil tem que passar por um longo processo de amadurecimento ainda, porque a gente sabe que, na hora de escolher os seus representantes, a maioria esmagadora da nossa população vota com o estômago. Essa é uma verdade. Isso é um fato. Isso quando não vota com o bolso. Né? E há essa dificuldade de pessoas que têm esse pensamento, vou colocar aqui, diferente, né, porque o que a gente é maciçamente, o que a gente tem acesso maciçamente por intermédio da imprensa é só essa meia-verdade, é só esse lado. O pior é que você vê que, pelas pesquisas, a população brasileira é maciçamente cristã e conservadora. Mas chega na hora de votar, só tem candidato de esquerda. Então você só vota na esquerda. As pessoas que pensam de uma forma contrária, não tem espaço no lugar nenhum, não tem espaço na imprensa. E aí fica a explicação que muitas pessoas nos criticam, e certamente o criticam também, Olavo, pela forma como coloca algumas discussões. Porque é preciso criar o fato, chamar a atenção, chocar sobre determinados assuntos para que isso tenha espaço na imprensa e a população como um todo tenha acesso a essa discussão. Claro, prova disso é o famoso kit gay. Se não fosse uma atuação mais ostensiva do deputado Jair Bolsonaro, jamais estaremos sabendo que crianças, por enquanto das escolas públicas, a gente não sabe qual será o próximo passo, porque quando atingir a escola particular, eu tenho certeza que a classe média e a classe alta se engaja também nessa discussão, nós jamais saberemos que havia esse incentivo à sexualidade, seja para o lado homofóbico, ou para o lado homossexual, ou para o lado heterossexual, lá, para crianças de 6 anos de idade. Eles querem fazer clientela para os pedófilos, quem é que não percebe isso aí?
Mas note bem, todo esse negócio do sex livre, liberação do sexo, já começou com um pedófilo que foi o Dr. Alfred Kinsey, que era um psicopata perigosíssimo. Cometeu uma das maiores fraudes científicas da história humana, porque ele pegava estatísticas que ele obtinha entre presidiários, né, gente que estava presa por crimes sexuais, e vendia aquelas estatísticas como se fosse a opinião da população em geral. O cara devia estar na cadeia, porra. Né? E, no entanto, tem uma autoridade extraordinária, fizeram até um filme para homenagear. Então, toda esta coisa é baseada numa fraude. Né? E o movimento gaysista vem na esteira disso aí. A gente percebe, Olavo, que é um plano realmente de tomada, não porque eles já estão no poder, mas de manutenção no poder. E, sobretudo, eles usam sempre essa coisa da ruptura. Eu acho que é o... Claro, eles odeiam a família, porque a família é o principal núcleo de resistência à autoridade do Estado. Eles querem que o Estado seja o mediador de todas as relações humanas. Você, para chegar com a sua... para dar uma massa da sua namorada, vai precisar fazer um requerimento, porra. É assim mesmo, você pensa que não? Aqui nos Estados Unidos, por exemplo, para um pai perder a guarda dos seus filhos, é assim, a coisa mais fácil do mundo. Não precisa provar nada. A mulher chega e diz, ele ameaçou me bater. Pronto, o cara perde tudo. Tá certo? Então, as famílias estão sendo destruídas aqui por via judicial, uma atrás da outra. É que querem fazer agora no Brasil também, né? Mas é claro. Com esse PLC 122. Agora, com isso você tem naturalmente aumento da criminalidade. Quer dizer, crianças criadas fora da família têm mais tendência à criminalidade. Eu acho que a gente tem muito até que aprender com os métodos que a esquerda usa para criar todo esse contexto de mentira. Porque eles pegam bandeiras politicamente corretas e... dentro desse projeto está essa manutenção no poder deles. Ou seja, explicando, né, vamos pegar, por exemplo, esse combate à homofobia. Mas ninguém é a favor, Olavo, de um cidadão pegar uma lâmpada fluorescente e dar na cara do outro. Agora, na esta semana, eu arrumei uma tremenda briga com conservadores evangélicos porque eu escrevi que o homossexualismo não é antinatural. Então tem cara que caiu de pau em mim, tá entendendo? A briga eu acho que não é agora, contra eu sou homossexual. Esse negócio de rotular de homofóbico, homofóbico é a sua mãe, você tá entendendo? Para com isso. Você vê, essa semana, né, a semana passada eu fiz um comentário breve sobre o Jean Willis, alguma coisa que ele tinha falado na disputa com o Malafaia. Comentei o cara uma vez, daí ele disse, não, o Olavo Carvalho tem obsessão comigo porque ele é homossexual enrustido. Eu digo, ora, mas mesmo que eu fosse homossexual público, descarado, escandaloso, mesmo que eu fosse a Rogéria, eu jamais teria uma obsessão com o Jean Willis, porque ninguém tem. Hein? Jean Willis, você já olhou no espelho? Você acha que alguém vai comer você, rapaz? Você acha que alguém fica excitado com a sua pessoa? Mas que ilusão, que mentira. Tu é feio que dói, rapaz. Agora, imagina você virar aqui e me mostrar esse seu cu peludo e eu vou ficar atraído por isso. Tu é doido. Nem seu cu, nem seu peru, nem sua cara, nem coisa nenhuma. Você, ninguém, olha aqui, vou profetizar. Ninguém jamais vai comer você. Você vai ficar sozinho, tá certo? De noite você vai no seu quarto, encosta no travesseiro, chora um pouquinho, tá certo? E vai dormir e sonhar, né, com aqueles homens maravilhosos, aqueles alterofilistas que vão lá. Isso não vai acontecer, rapaz. Tu vai ficar sozinho. Tá certo? Olá, eu acho que ele está com um dilema na cabeça dele. Ele está em dúvida entre você e o Jair Bolsonaro. Pois é, pois é. Agora, quem vai cumprir a missão, Olavo? Pois é, agora, porque eu citei o cara uma vez, você vê esse pessoal como é projetivo? Quer dizer, um comportamento, obviamente, projetivo, qualquer estudante, primeiranista de psicologia reconhece. Porque eu citei o cara uma vez, eu estou obcecado com ele, não, ele é que meteu esse negócio de sexo no meio, entendeu? Então ele é que está pensando nisso aí. Eu jamais pensaria, não, se eu pensar em comer o Jean Willis ou dar para o Jean Willis, se eu pensar durante 10 segundos, eu vou broxar por 20 anos pela frente, eu vou me tornar o cara mais ascético e assexuado do universo. Que nem o Luiz Motta se gabando que transou com 500 homens. Mentira, se transou com 5, foi muito e ainda pagou. Olha a cara do homem, porra. Quem é que pode comer essas pessoas? Vocês pensam que vocês são o quê? Sharon Stone? Essa pessoa que você falou, por exemplo, Olavão, fala publicamente, assume publicamente, né, que batalha pelo fim da criminalização da pedofilia. Quer dizer, tem... Mas você vê, o número de líderes gays que são a favor da pedofilia é enorme. Este ano aqui, já que nos últimos meses, já foram presos 3.
por causa disso. No Brasil, o Luiz Mota está sendo processado por isso e está aí o João Willis querendo a liberação da pedofilia. Existe, se não é a mesma coisa, se, eu não acredito que exista uma vinculação, vamos dizer, psicológica entre homossexual e pedofilia, mas uma vinculação política existe. Esse ponto que eu queria chegar. A exploração de determinados assuntos, né, para conseguir vantagens políticas disso, isso é mais do que óbvio. Né? Você falou do João Willis, ele chegou, ele teve o mandato dele com 12 mil votos, enquanto houve parlamentares, candidatos aí com 60, 70 mil votos que não entraram. Ele veio por causa da sobra do candidato dele que teve mais votos. Mas você vê um candidato também, o Chico Alencar, que é do partido dele, que fez mais de 300 mil votos, mas que partia das mesmas bandeiras. Né? O Chico Alencar é uma pessoa, por exemplo, Olavo, que pega a emenda parlamentar dele e bota para financiar as passeatas gays. Então você vê essas manifestações, né, que hoje em dia são a decadência do ser humano. Recentemente a televisão mostrou na sua intimidade, Olavo, como é a parada gay de São Paulo. Não, eu é algo assustador. É assim, é sexo com obscenidade explícita. Céu aberto. Agora, é por que eles fazem isso? Eles podiam ter defendido a causa deles de uma maneira discreta, tranquila, mostrando os gays como pessoas bem comportadas. Por que eles não fizeram isso? Por que eles escolheram o contrário? Escolheram o escândalo, a esculhambação, tá certo? O liberou geral, o carnavalismo. Por que eles escolheram? Porque eles sabem que isso vai chocar o pessoal religioso e evangélico. E esses caras vão ter uma reação emocional. Vão investir contra o homossexualismo. Daí o que eles fazem? Usam isso, tá vendo? A homofobia. Eles usam isso como prova da homofobia. E os evangélicos, católicos, caem no engodo. E ficam numa cruzada contra o homossexualismo. Eu digo, isso é besteira, meu filho. O homossexualismo existe desde a queda de Adão. E vocês não vão acabar. O que nós temos que lutar é contra essa legislação gaysista. Tá certo? E não questionar, botar em questão o homossexualismo em si. Isso é bobagem. Né? Inclusive porque, olha, tem um site maravilhoso, chama Gays de Direita. Eles lá denunciam toda esta coisa de que existe perseguição homofóbica. Então, olha, essas pessoas estão do nosso lado. E acredito que a maior parte dos gays estariam do nosso lado a hora que eles entendessem a mentira constitutiva desse movimento. Tá certo? A mentira e as ambições absolutamente psicóticas dessa gente. Tá certo? Então, não tem, a luta não é contra o homossexualismo, meu filho. A luta é contra, a gente pode tirar como referência. É contra essa ambição política monstruosa. Tudo que está tramitando no Congresso Nacional sobre esse assunto. Se você pega lá o Plano Nacional de Direitos Humanos para a Diversidade Sexual, né, que é um nome né, bonito, mas no meio do projeto está lá. É cota para professor travesti, é cota para estagiário LGBT, né, são incentivos, né, a crianças buscarem precocemente a sua sexualidade. Como eu falei, a luta não é contra o homossexual. Essa própria palhaçada da identidade gay. Essa imposição que a gente... Eles querem impor identidade gay como se fosse realmente uma identidade sexual, não só identidade de gênero, como eles dizem. Tá certo? Agora acontece o seguinte, o cara hétero, mulher hétero, a identidade sexual deles já vem com a embalagem, está entendendo? Corresponde à sua identidade anatômica. No caso do gay, não. Então ele tem que criar essa identidade mediante um gestual, mediante símbolos, etc, etc. Portanto, eles têm que estar continuamente mostrando a sua excitação sexual. Coisa que se um heterossexual fizer, ele vai para a cadeia. Você está entendendo? Se você lá no passando esses projetos... Então, desse, isso quer dizer que essa conduta deliberadamente obscena e chocante será reconhecida por lei como um direito. Um direito que nenhum heterossexual tem e não deve ter. Se o cara fica toda hora falando do tamanho do pau dele, quantas mulheres ele comeu, é considerado um cara inconveniente. Tá certo? Aquilo que está sendo proposto, lá, você está num restaurante com a sua esposa e suas filhas, almoçando. E chega um casal de barbudos e começa a se beijar ao ponto de soltar a faísca do beijo. E você se incomoda com aquilo, se retira do recinto ou pede... Coisa que se um casal heterossexual fizesse, chamaria uma polícia. Ele vai preso. Pois é. Então, eles vão ter direitos que os heterossexuais jamais tiveram. E uma atitude que, se fosse um casal de heterossexuais, também incomodaria. E o direito de impor uma identidade totalmente construída, que não está na constituição anatômica deles. Está escrito no projeto lá, desconstituição da heteronormatividade. Porque há toda uma pseudociência que acredita que isso são construtos culturais e não coisas da natureza humana. De quando? É o seguinte, a identidade de homem e mulher é idêntica em todas as culturas do mundo. E digo mais, casamento gay jamais existiu. Você vê, os imperadores romanos, que eram quase tudo gay, Nero e Calígula, por exemplo, eles fizeram casamentos gays, mas não o impuseram como lei.
Nem eles tiveram essa cara de pau. Ou seja, casamento gay jamais existiu em toda a humanidade. Então significa o seguinte, a humanidade toda esteve errada, foi tudo um construto cultural, e só quem está na realidade são os teóricos do movimento gay, como o seu João Willis. Vocês podem acreditar nisso? Isso é uma pretensão absolutamente megalômana, louca, psicótica, entendeu? E é com esses caras que nós estamos discutindo. Quer dizer, a luta não é contra o homossexualismo. Uma pessoa pode ser homossexual e ser totalmente normal. O resto normal, produtivo. É, olha, eu já falei para vocês, a essência da literatura católica no Brasil, a nata da literatura católica foi feita por autores homossexuais, Luz Cardoso, Otávio de Faria e outros. Tá certo? Então, o problema não é a homossexualidade, o problema é a imposição da identidade gay como um direito. É aquela, eu até uso um exemplo nos debates, Olavo, que é o seguinte, né, qualquer casal, né, que a mulher está grávida, todo mundo torce para ver um homem ou para ver uma mulher. Ninguém torce, pô, tomara que venha um viadinho que eu vou morrer de orgulho. Olha, se vier homossexual, não há o que ser feito. É. Você não vai, né, recriminar agora, dizer que você vai ter orgulho disso. Não, você pode se orgulhar por seu filho ser um bom profissional. Você se orgulha, de ser heterossexual? Não, isso não tem o menor sentido. É? Você pode se orgulhar de uma coisa que você simplesmente gosta? É. Não tem motivo de orgulho nenhum, isso é absurdo. Tem que ser pregado ao respeito, não à imposição e com a judicialização disso, Olavo. Tem cara que se orgulha, tem cara que fica falando do tamanho do pau dele, quantas mulheres comeu, etc. A gente sabe que o cara é biruta, porra. Agora, a conduta homossexual é legitimada, diga, é legitimada se for a conduta legal e decente. É isso. Agora, eles querem a legitimação de toda e qualquer conduta gay. Quer dizer que uma sauna gay, onde eles faziam um negócio, eu lembro que tem um aluno falar que eles faziam um negócio chamado navio negreiro. Apagava a luz e todo mundo comia todo mundo. Tá certo? Eles querem que a gente aceite isso como uma conduta legítima. Se você falar mal, você é homofóbico. Agora, você imagina nós querer legitimar, por exemplo, sei lá, uma suruba heterossexual, troca de casais. Todo mundo sabe que isso é uma coisa indecente e isso não é aceito socialmente. Por falar em suruba, não sei se você ficou sabendo, né, em função, né, do Bolsonaro ter tomado essa postura, o Olavo, inclusive aqui nos Estados Unidos, eu não sei o nome agora da pessoa, do grande artista, fez um museu de cera em homenagem ao Jair Bolsonaro, né, que ele aparece em imagens, em esculturas de cera, sendo enrabado, né, por várias pessoas. Obcecado somos nós. A escultura, o Jair Bolsonaro e dois homens, outro Jair Bolsonaro e 10 homens, né, fazendo a suruba. Quer dizer, é isso que a gente tem que alertar a população. Eles pensam nisso 24 horas. Esse pessoal tem que pensar nisso 24 horas por dia. Porque, como identidade homossexual não tem base anatômica, ela tem uma base psicológica, ela é baseada no desejo. Então o cara tem que expressar desejo 24 horas por dia. Você está entendendo? Agora, se for homossexual normal, ele entende que ele só é homossexual na hora do ato sexual. Fora disso, ele não é. Agora, como tem identidade, então tem que ser 24 horas por dia. E a identidade é reforçada, é mantida na base da constante expressão de desejo. Então o cara está permanentemente excitado, só fala disso, só pensa nisso e diz que os outros que têm obsessão. Quer dizer, é uma coisa louca, psicótica. Não é, a gente, né, fica com essa preocupação, olha lá, como eu falei, de estar judicializando a partir de agora, já no Brasil, isso. Né, pessoas entram na justiça querendo que você pague danos morais ao homossexual, porque eu chamo ele de viado. Quer dizer... Mas ele pode chamar de orgulho gay, tem tanto orgulho da sua, tem tanta necessidade de manifestar a sua opção sexual, e eu digo opção propositalmente, não orientação, eu digo opção sexual. A gente sabe, né, que muitas vezes as circunstâncias, o meio também forja o caráter e as opções da pessoa, né, e tentam agora levar para o lado da judicialização, que é muito perigoso. Ah, e daí acontece o seguinte, os juízes começam a dar... Por lei, você vai ser proibido de distinguir entre uma mulher e um homem vestido de mulher. Você vai ter que dar o mesmo tratamento, ou seja, você vai ter que furar seus olhos. Eu acho que a maldade é tanto, Olavo, que eles começam, inclusive, a misturar bandeiras muito mais legítimas do que essa, como, por exemplo, a questão do racismo. Ah, eles sim, tem que misturar, como claro. Sendo, né, somos uma, como uma se eles nova... fossem raça. É. Pois é, primeiro que essa questão de raça, né, cientificamente... discutível, para não falar impossível de ser provada. Em segundo, que a gente sabe que existe a discriminação racial, existe o preconceito racial. Agora, como é que a gente vai botar um paralelo
a questão do racismo e a questão da homossexualidade. Eles usam isso para tentar, como eu falei, emplacar esses projetos para tornar lei. Nasce ali no análogo ao racismo, fazer, né? Que está muito longe disso. Não tem, não dá para a gente também misturar. A gente tem que tomar cuidado para que isso não seja usado como plataforma para fortalecer. Misturar e confundir é o que esse pessoal faz 24 horas por dia. A mentira está. E tem gente, às vezes, de boa fé, porque ele não sabe responder no momento, ele aceita aquilo. E além disso, você tem esse bombardeio de estimulação contraditória, onde ao mesmo tempo você faz uma coisa como a parada gay, que é uma exibição de obscenidade, e ao mesmo tempo você faz a exibição, vamos dizer, de poder, inclusive, essa tremenda demonstração de poder, e ao mesmo tempo se faz de coitadinho, de vítima inerme. Ou você é o líder de um vasto e poderoso movimento popular, ou você é um coitadinho inerme. Agora, eles mostram as duas coisas ao mesmo tempo, e essa é a estimulação contraditória para paralisar a inteligência do observador. Eles usam isso o tempo todo, tudo isso, gente, foi bolado por engenheiro comportamental. Tá certo? Isso é uma estratégia psicológica de uma perversidade sem fim. E não tem nada a ver com homossexualismo, não. O que leva o sujeito a fazer isso não é o fato dele ser homossexual, é o fato dele ter um desejo psicopático de poder e de controle. Essa é a palavra-chave. A gente percebe que há toda essa manipulação, toda essa colocação dessas bandeiras politicamente corretas, e o objetivo único e final é esse, é a manutenção no poder. Sim, é colocar a máquina eternizar. Estatal em função dos seus interesses ideológicos e financeiros. Isso é bem interesse de grupo, é a máfia. Você quer ver um negócio que aconteceu esta semana aqui? Todo mundo sabe que o Obama tem um projeto de aumentar imposto, né? Então está todo mundo indignado. Só que acontece que no cálculo do imposto, veja que coisa, a corriola dele, todos os milionários que contribuem para a campanha do Obama, o imposto deles vai diminuir. Eles inventaram um jeito de calcular que tem alguns privilegiados. Quem são os privilegiados? Eles mesmos. Aconteceu esta semana aqui. Esse pessoal não tem vergonha mesmo, porra. Né? Você vê o que esse cara que botaram na presidência aqui, o cara mente o tempo todo. A vida dele é assim, é só mentira. E tem gente que aceita. Né? Ele diz, Obama está me fazendo de trouxa, está me enganando, me engana que eu gosto. São tudo masoquista, pô. O Obama diz que o pai dele lutou na Segunda Guerra Mundial. O pai dele tinha 9 anos de idade na época. Né? Diz que o pai dele era pastor de cabra, era contador num escritório. Tá certo? Diz que o tio dele libertou os prisioneiros de Auschwitz. Nenhum soldado americano jamais esteve em Auschwitz, foram os russos que invadiram. E assim por diante, a história dele é tudo inventado. Não se sabe nem se o pai dele morou com a mãe durante um único dia. Parece que foi um casamento fake que eles fizeram para obter extensão de visto, de permanência. Quer dizer, é tudo... Eu estou falando só os detalhes pequenos. Né? Mas até nisso o cara mente, pô. A gente percebe que no Brasil tem uma dá para fazer uma analogia, lá. Quando o PT chegou à presidência do Brasil, né, em 2003, eles chegaram com base na mentira também. Sim. O pessoal vai se lembrar, eles fizeram uma campanha maciça contra deputados que haviam votado para acabar com o 13º salário, fundo de garantia, férias, e eles se intitulavam os grandes protetores desses direitos trabalhistas. Assim que assumiram o poder, o que fizeram? Acabaram primeira tudo. Coisa, taxaram em 11% os inativos. Os aposentados brasileiros todos começaram a contribuir com mais 11%. Mas é sempre assim. Eles chegam com a mentira, se instalam no poder, e agora todo esse projeto, toda essa ideologia entranhada nas suas propostas, não tem outro objetivo senão a manutenção deles. Agora, preste atenção. Uma coisa é o sujeito que mente uma vez ou outra. Outra coisa é o indivíduo incapaz, insensível à diferença entre verdade e mentira ou entre o bem e o mal. Eu afirmo categoricamente a vocês, a liderança toda é psicopática, eles não têm o sentimento do bem e do mal, eles são incapazes de ter uma simpatia sincera por um ser humano e são incapazes de levar em consideração a diferença entre verdade e mentira. São psicopatas perigosíssimos. Repito, leiam o livro do Andrew Lobachevsky, vocês vão entender o que eu estou falando. Ou então peguem uma ata dessas reuniões do Foro de São Paulo. Sim. Eles vão ver claramente como é que há toda uma união entre alguns presidentes que já estão no poder hoje na América do Sul para se ajudarem e permanecerem no poder. O retrato disso foi o que aconteceu no Paraguai. Pois é. Eu fico lamentando sempre que o Brasil se coloca ao lado da banda podre. Pois é, a FARC esta semana soltaram uma bomba que matou uma criança e feriu outras 6. Tem alguma palavrinha contra as FARC? Nada, jamais. Afago a cabeça dos filhos das putas, tá entendendo?
recebe como hóspede oficial, como o Olivo Dutra recebeu. É assim, porra. Então, quer dizer, quando eles fazem essa afetação de que, vamos dizer, direitos humanos, etc., isso é tudo farsa, gente. É tudo mentira. As pessoas cínico até a raiz, você está entendendo? Então, não estou dizendo que são mentirosos de vez em quando. Não, estou falando que são psicopatas. São mentirosos compulsivos. Você pega nos fatos, né, Laura? Você pega o caso do César Batista sobre a extradição dele para a Itália ou não. O Brasil protege um terrorista desse. E o outro queimou duas crianças lá no atentado. Porque, amigo, faz parte do seu ciclo de amizade. Se ajudam. Inclusive, você viu aqueles atletas cubanos que fugiram. Né? Cuba deve ser maravilhoso de morar. Eles tentam sair de lá remando em cima de um tronco. Os caras preferem enfrentar o tubarão. Os atletas fugiram para cá e o Brasil... Não, manda vir o tubarão. Tá aí a DGI atrás de mim, tá a DGI o tubarão. Eu prefiro o tubarão, porra. Então, eu lamento bastante. Eu vejo até com pouquíssimas expectativas de futuro, pensando no nosso país, porque é o tempo todo, é o Brasil se aliando aos pensamentos do Hugo Chávez, pegando a democracia cubana como referência. Eu canso de ouvir nos debates que participo que Cuba é um país que oferece educação para os seus cidadãos. Olha, oferece educação, todos são alfabetizados e são catequizados, tá certo? E não tem a menor possibilidade... E a formação universitária com os caras... Você vê esses médicos cubanos, chegam no Brasil, nenhum passa no exame, pô. Não estão qualificados para isso. A medicina cubana é uma merda, tá certo? Aquilo é uma fábrica de cadáver, porra. Eu já conversei com um cubano exilado, falei como é que é o serviço. E como é que era o serviço médico lá. O cara descreveu horrores. Além disso, tinha um cubano lá no Rio Grande do Sul, né? Nós levamos ele numa churrascaria para almoçar. Quando terminou, ele disse, olha, hoje aqui eu comi mais carne do que durante toda a década de 90 em Cuba. Carne lá é só para nomenclatura, é só para elite, porra. Né? A coisa é muito braba, porra. Você disse que Cuba não tem prostituição. Não, não tem prostituição porque todas as mulheres se dedicam a esse ofício. Todas as mães de família, elas têm que fazer isso. Então elas dão para o turista em troca de um maço de cigarro, de 5 dólares. Né? Você vê, se o salário é 30 dólares, 5 dólares, uma trepada, porra. É um dinheirão, né? É assim a condição de vida em Cuba, porra. A gente não vê, né, ninguém dessas pessoas que se dizem democráticas, que lutaram contra a ditadura militar, se rebelaram, falaram alguma coisa contra a ditadura cubana. Não, eles não têm sequer dó dessas pessoas que vivem. Não tem sentimento. Afirmo para vocês, gente como Zé Dirceu, Lula e Dilma, não tem sentimentos humanos. Eu afirmo categoricamente. São psicopatas no sentido estrito e técnico do termo. Vocês estão brincando com isso, gente. Psicopata não é que nem um louco doente mental, que você percebe a coisa na conduta. Não, psicopata você só identifica quando ele apronta uma, que você não esperava. Mas esses já aprontaram 500. Você vê o Lula, quando vê o negócio do mensalão, fala, ah, não tem problema, que vai prescrever, a justiça é lenta. Comportamento tipo de mafioso, de gangster, pô. Impressionou o Zé Dirceu conclamando a sociedade, principalmente os estudantes da Uni, a irem para as ruas, se manifestarem contra o julgamento do Mensalão. Pois é. Olha, isso, então aí tem gente lá que é capaz de ir. O pessoal da Uni vai, eles são muito bem pagos para isso. Não, uma instituição que hoje você olha, qualquer pessoa com mínimo de bom senso consegue perceber que aquilo é uma formação, né, de adolescentes para compor a quadrilha. Agora, do PT. Eu lembro que 20 anos atrás já adverti o pessoal que o PT não é um partido como os outros, é um partido revolucionário. Ele não veio para ser eleito, exercer o poder e depois ceder o lugar aos seus adversários no rodízio normal da democracia. Não, ele veio para mudar o sistema de uma vez por todas e se encastelar no poder para sempre. E todo mundo diz, não, isso é exagero, etc, etc. Você é teórico da conspiração. Teórico da conspiração, caralho, porra. Estou falando uma coisa óbvia para vocês. E quando digo que são psicopatas, eu digo, olha, meu filho, dá para você testar os caras, dá para fazer exame de tomografia cerebral e mostrar quais são as áreas do cérebro que funcionam. Porque psicopata é o seguinte, quando você mostra uma cena comovente para uma pessoa normal, as áreas emocionais são ativadas. No psicopata são as áreas linguísticas, não as áreas emocionais. Ou seja, ele sabe o que é emoção, ele tem o conceito, mas ele não a sente. Ele só sente. Tem duas emoções que ele sente, medo e raiva. Só isto. Agora, ele consegue fingir. E a prova de que é fingimento é que é emoção seletiva. Só tem emoção quando lhe convém, porra.
É, eu não consigo entender como é que a parcela maior da nossa população consegue manter na presidência do nosso país, Olavo, alguém do PT, porque não esquecendo que tem toda uma rede, tem todo um satélite em volta das pessoas, como o Zé Dirceu, né, como o pessoal não consegue, quando a coisa é muito ruim, a mente humana ladrões, comprovadamente. Quando a coisa é muito ruim, o cérebro humano reage, não consegue acreditar, fica em estado de estupor. Ele fala, não pode ser tão ruim, o Lula deve ser bonzinho. É que nem esse pessoal que acredita que leão é bonzinho, né? Estou lendo uma série de reportagens sobre gente que foi comida por leão, por tigre, que eles criavam em casa. Então, os animais são bonzinhos, são nossos amigos. De repente o leão caiu, comia o cara. Tá, então, se a coisa é ruim, você não quer acreditar, porra. É, a gente tem essa, como eu falei, acaba ficando um pouco isolado, porque a gente não tem, Olavo, né, por parte da imprensa. Eu estou generalizando, lógico que as pessoas não tem dinheiro, pô, essa que é a verdade. Espaço para você debater essas ideias. Ideias, né, que hoje quem está nos assistindo tem oportunidade, Olavo, quem ainda nos conhecia, né, que vai poder, a partir de agora, acompanhar semanalmente os seus programas e ter pelo menos acesso a essa outra visão. Quanto eu ganho para fazer esse programa? Não ganho nada, só tem despesa. Quanto eu ganho para fazer o Mídia Sem Mais? Não ganho nada, só tem despesa. Pago do meu bolso aquilo lá, né? Então, graças a Deus, tenho alunos, eu não pago, tenho emprego no jornal. Então, com o meu dinheiro pessoal, sustento isso aí. Não há nenhum interesse por trás, não há nenhuma organização partidária, ou ONG, ou qualquer coisa por trás. Tem ninguém por trás, né? Então, é a iniciativa individual que ainda tem alguma força contra isso. Porque esse pessoal tem todo o dinheiro do mundo, né? Eles são os donos do dinheiro. Vocês não perceberam ainda, não? Ainda fica falando contra os capitalistas, contra os exploradores capitalistas, quando são eles mesmos os únicos exploradores capitalistas. Você conhece algum comunista pobre? Não tem. Então, eu quero que te perguntei. Você conhece algum comunista que quer fazer a revolução comunista? Depois que vier o comunismo, vou voltar para casa para ser um trabalhador. Nenhum. Todos querem ir para a nomenclatura. Claro, não são trouxa, porra. Agora, eu quero ser membro da nomenclatura? Eu não. Eu estou feliz com o que eu faço. Eu não tenho nenhuma ambição de ser mais do que eu sou. Estou contentíssimo, cheguei no topo da minha carreira, não quero subir mais um degrau, não. Está muito bem. Só quero fazer mais daquilo que eu estou fazendo. Eu não quero ser deputado, não quero ser senador, não quero ser presidente da República, não quero ser presidente de coisíssima nenhuma, a não ser do Inter-American Institute, do qual já sou presidente, porque fui eu mesmo que inventei. Tá certo? Eu mesmo inventei, eu mesmo me nomeei presidente e pronto, acabou. Tá certo? Por isso que funciona. Por isso que funciona. Agora você não tem que negociar com nenhum congresso nacional? Não, tem que negociar só comigo mesmo e com a Dona Roxane. Agora, para não dizer que está tudo merda, você veja, nós temos aqui fazer uma homenagem a Dom Eugênio Araújo Salles. É. Tá certo? Que foi um homem que, de uma fidelidade, de uma constância, um exemplo para todo o Brasil. Um maravilhoso, caramba. É? E que, no interior dele, ainda aconteceu este óbvio milagre desta pomba que desceu e ficou 40 minutos estacionada ali em cima da cabeça dele. Pomba não fica 40 minutos em lugar nenhum. Então, isso é um sinal para vocês. Vê se vocês aprendem, meu Deus do céu. Vocês tinham um homem santo aí e não perceberam. E eu lembro até quando esse pessoal gaysista juntou para fazer um assédio judicial contra Dom Eugênio. É? Fizeram assim 98 processos ao mesmo tempo. Ninguém pode se defender de 98 processos. Então, quem faz assédio judicial não quer justiça. Quer amarrar a mão da pessoa. Eu não sei como Dom Eugênio saiu disso. Talvez o cara tenha até desistido do negócio. Né? Mas é isso que um homem recebe pela sua santidade por 70 e tantos anos de serviço prestado ao Brasil, que ele morreu com 91. Então, é isso aí, que Deus o receba e que lhe dê, né, o prêmio dos seus méritos incontáveis. Bom, Olavo, só então me despedindo de quem está nos assistindo, solicitando a todo mundo, Olavo, que ajude a divulgar esse seu programa semanal. Se você tem Twitter, se você tem Facebook, enfim, qualquer outra rede social que você participe, convide um amigo para assistir, para conhecer pelo menos as ideias diferentes, mas sempre fundamentadas, e que você não vê escrito em jornal nenhum. Isso não sai publicado em lugar nenhum. Então a internet tem essa função essencial na formação do nosso caráter, por enquanto, da nossa consciência também estão querendo política. Controlar. Então, enquanto não há a censura também na internet, é importante que nós possamos, né, nós que pensamos da mesma forma, né, que temos identidade em diversas maneiras. É lógico, Olavo, que não dá para a gente ter uma unanimidade, não é em todos os assuntos que a gente vai pensar exatamente da mesma forma, isso é impossível, mas a gente percebe que com aquelas pessoas que a gente tem alguma afinidade, que a gente reconhece como uma referência,
como eu falei, ideológica, que enxerga a política com um senso crítico, como você enxerga, é importante que a gente faça essa divulgação. Foi isso, na verdade, até que me moveu, Olavo, a vir até aqui para, lançando mão desse instrumento que você criou, né, que tem certeza é assistido por milhares, né, não sei se por milhões de pessoas, mas por bastante gente, é que isso faz parte de um processo de amadurecimento político, as pessoas começarem a enxergar coisas que não vão conseguir enxergar nunca se basearem apenas nos jornais, em revistas, em periódicos, né, como eu falei, que são dominados, né, as pessoas são donas desses veículos e jamais vão deixar que se coloquem ideias contrárias ao seu projeto de poder, para que essas ideias nunca vão chegar até a consciência da população. Então, é com muita satisfação que eu pude ser o instrumento de fazer essa singela homenagem. Eu espero que isso ajude a população, não só do Rio, mas a brasileira, a ver política de uma forma diferente. Então, que esse seu trabalho dure ainda muitos e muitos anos. Tenho certeza que esse seu cigarro não vai ser responsável por antecipar isso. Não, tem perigo. Tá bom, Olavo? Então, olha, eu agradeço. Um abraço e que você se sinta abraçado por todo mundo que está nos assistindo aí, tá bom? Eu agradeço de coração ao deputado Flávio Bolsonaro, não só por esta homenagem, mas por toda essa luta heróica que tanto ele, no Rio de Janeiro, quanto o pai dele em Brasília, vem desenvolvendo contra a hegemonia da estupidez. Tá certo? Então, aqui, ó, de coração agradeço e muito sucesso para vocês. Ah, isso é pouco perto do que você merece, não, tá bom? Obrigado. Um abraço, pessoal. Dá licença. Então, nós temos aqui mais uns minutinhos de programa. E, peraí, tem alguém na linha. Alô, quem é? Alô, Olavo. Eu? Como vai? Tudo bem? Fale alto. É Alexandre. Alexandre, tudo bem? Eu não estou ouvindo você. Está muito baixo. Você conhece o Observatório da Corrupção? Observatório da Corrupção. Eu já ouvi falar, mas nunca... Tem um site na internet? É um site na internet. Eu vou procurar. Ótimo, ótimo. Eu vou examinar esse site e a semana que vem prometo anunciar aqui com mais detalhe. Muito obrigado pela dica. Ok. Ok. Agora, tem uma coisa aqui que eu preciso comentar. Seguinte. Tem um camarada que era um agente, um desertor do serviço secreto do Irã. Ele disse que ele deu uma entrevista aqui, está escrevendo vários artigos, informando o seguinte. Existem 40 mil agentes do Irã no hemisfério ocidental. Metade deles estão na América Latina e muitos no Brasil, né? Intimamente associado a essa turma de Foro de São Paulo. Tudo preparando o momento de entrar em ação, quer dizer, estão preparando a guerra mesmo, tá certo? Então, se é ter a quinta coluna iraniana, já está aí com a colaboração do Foro de São Paulo. Presta atenção que ainda vai ter novidades, né, a esse respeito. Agora, esta semana também, para não dizer que está tudo perdido, o ex-presidente Álvaro Uribe lançou a candidatura presidencial do Fernando Londoño, que já foi ministro da Justiça na Colômbia. É um homem altamente respeitado, tão respeitado que tentaram matá-lo, né, e soltaram lá uma bomba, mataram dois assistentes dele, parece, mas ele escapou, porque ele caiu atrás de um dos cadáveres, veja você. Então, tá aqui, já votei Fernando Londoño, tá certo? Não sou eleitor na Colômbia, mas espiritualmente vou votar. Conheço Fernando Londoño, é um homem muito honrado, muito sério, muito capaz, tá certo? E depois desse fiasco que foi o João Manuel Santos, é preciso eleger alguém que seja fiel à política iniciada pelo presidente Álvaro Uribe, que é aprovado por 90% da população da Colômbia, tá? Então, eu acho que esta semana aqui... Peraí, tem mais alguém na linha. Alô, quem é? Alô? Alô? Eu, fale mais alto. Tudo bem? Tudo bem? Como é o seu nome? Felipe, eu falo de Goiânia. Felipe de Goiânia, tudo bem? Tudo
Olha, eu não estou entendendo direito, porque está muito baixo, mas eu entendi que existe esse site dessa ATEA, Associação não sei o que dos Ateus, ou dos Idiotas, não sei quanto, né? Associação de Todos os Idiotas, né? E Analfabetos, né? ATEA. Né? Eu vou dar uma olhada no site deles e comento a semana que vem, porque o nosso tempo aqui também já está acabando, não dá mais para falar nada essa semana. Obrigado pela dica de qualquer maneira. Prometo que vou olhar lá. Tá, obrigadão. Agora, só para encerrar, vocês viram como estão as coisas aqui nos Estados Unidos. O cara que é o secretário dos transportes, eles estão tentando fazer uma ferrovia, né? Trem-bala, né? Feito por uma empresa chinesa. Então, a empresa chinesa vai ter todo o mapeamento do território, vai ter acesso a tudo quanto é informação, quer dizer, é um risco de segurança menor. Vai custar um dinheirão, né? E claro que tem gente que está contra. Daí o secretário dos transportes diz: é por isso que esta merda não funciona. Você vê, na China, a China é muito mais eficiente, porque lá três pessoas tomam todas as decisões, aqui são 3 milhões. Você vê, eles estão infelizes, porque aqui a coisa tem que passar por consulta popular. Né? E quer reduzir para 3. Né? Seria o Obama, o Eric Holder e provavelmente a dona Michelle. Né? E vão mandar no país. E o cara tá tristinho, porque isso não aconteceu. O sujeito faz uma declaração, uma apologia da ditadura aqui, né? Ainda tem gente que acha que é força de expressão. É como o Hitler, quando disse que ia matar todos os judeus, o cara, não, ele não vai fazer isso, é força de expressão. Né? O Lênin, o pessoal na Europa, dizia, não, ele não é comunista, não, ele só está se fazendo de comunista, na hora que ele vai ficar bonzinho. Sei, conheça essas histórias. É a história do senta que o leão é manso. Hein? Você sabe a história, né? O nego foi no circo, o circo estava cheio, ele sentou entre duas tábuas, o saco dele ficou bem ali no meio. Aí, de repente, o leão escapou da jaula, todo mundo saiu correndo, e eles, senta que o leão é manso. Né? Então, esta é a psicologia de muita gente no Brasil. Tá? Então, olha, muito obrigado novamente por essa homenagem, muito obrigado à Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, a todos que votaram a favor, mesmo não gostando. Né? Então, até a semana que vem, muito obrigado.